E tá bom. Tô muito. Vai, bota tampinha. Bota. Isso, bota outra. Bota outra agora. Coloca a outra, vai. O outro agora, vai. Aqui, o outro, vai. Me ajuda. Vai, o outro. Pronto. Vou botar na geladeira, né? Já fez, já, teu picolé? Sim. Eu quero pegar. Eita. É o teu sorvete. Segura aí, vai. Segura aqui embaixo, ó. Vem pra cá, anda, vem. Vem, segura. Tem que tirar. Gostou do picolé? Sim, sim. Quem foi que fez? Mamãe e a Hannah que fez, não foi? Foi tu que fez? Foi. Tá gostoso? Sim, sim. Delícia. Eita. Picolé, diz. Picolé. Bom.